Oi, hoje a gente vai aprender um novo método de colocar fio na agulha. A gente já está acostumado àquele método tradicional de segurar o fio dessa maneira. É o jeito que eu tradicionalmente começo os meus trabalhos. Mas às vezes você precisa colocar um grande número de pontos, 200, 400 pontos, e fica complicado você calcular o tamanho dos dois pedaços de fio para que não sobre muito, ou principalmente para que não falte. Quantos trabalhos assim você já começou e faltando dois pontos a linha acaba e você tem que desmanchar e começar de novo, não é? Então esse método é para evitar que isso aconteça. Então para a gente começar, vamos dar uma laçada. A minha laçada eu dou dessa maneira, né? Pegar a agulha, eu estou usando uma agulha circular, mas você pode usar a agulha que você quiser. Repare que eu vou deixar um fio curto aqui para mostrar, só a título de demonstração, mas no seu trabalho você pode deixar esse fio um pouco maior para depois costurar, aproveitá-lo para fechar o seu trabalho. Com a outra agulha, eu vou inserir na argola e com o fio maior eu dou uma laçada, como você pode ver, e passo por dentro do primeiro ponto que a gente começou. Como se eu estivesse fazendo uma trancinha de crochê. Eu retiro da agulha e coloco na agulha de baixo. Vamos lá mais uma vez. Eu vou introduzir a agulha. Repare que esse foi o ponto que a gente começou e esse foi o que a gente acabou de fazer. A gente sempre vai colocar a agulha no ponto mais próximo à extremidade. Eu vou pegar o fio mais comprido, vou dar uma laçada, passo a laçada por dentro da argola, retiro essa laçada e ponho na agulha. Mais uma vez, no ponto da extremidade, eu vou inserir a agulha, vou dar uma laçada, passar por dentro, opa, do ponto que eu acabei de fazer. Não deu muito certo. Vamos de novo. Dou a laçada, passo por dentro do ponto, retiro e ponho na agulha. É importante, quando eu colocar o ponto na agulha, eu dei uma puxadinha aqui no fio para deixar a tensão de entre todos os pontos iguais. O legal desse método também é porque, como é você que tensiona os pontos, você pode deixá-lo mais frouxo ou mais apertado, de acordo com o tipo de trabalho que você está fazendo. Por exemplo, se você está fazendo uma luva ou uma meia, é importante que esses pontos do início não fiquem tão apertados, senão você vai sentir alguma dificuldade. Tá bom? E é isso. Vamos fazer mais uma vez. Sempre aqui no fio da extremidade, você enfia a agulha, pega o fio mais comprido, dá uma laçada, passa essa laçada por dentro do ponto que já está na agulha, retira a laçada da agulha de cima e põe na agulha de baixo. E assim sucessivamente até ter o número de pontos que você precisa. Tá legal? É isso.